Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Com relação à duplicação da BR-116, qual é o problema que está ocorrendo por ter tanta demora? O que eu acho é o seguinte, com essa parada da dupla ali, eu acho que foi desvio de dinheiro, falta de verba, porque eu acho que aquilo ali já deveria estar pronto pelo tempo que está parado, né? E fica ruim para quem viaja, principalmente em Tapos, por causa dos acidentes também que tem acontecido, é proveniente dessa falta. Dessa que não duplicaram e pararam tudo e não se vê uma maquinária até Porto Alegre. Por quê? Que entra para a esquerda de Camaquã, eles estão tocando as obras. Estão tocando mesmo, que pelo que tu vê vai ficar pronto bem rápido. O negócio é para alguma, não sei se é política, alguma burocracia. As firmas que eles votaram, as firmas que não tiveram, o contrato deles não foi bem feito, porque o dinheiro, a nossa duplicação era para estar quase pronta. Entendeu? Aí eles comeram o dinheiro e não fizeram o serviço. Hoje mesmo eu vi numa reportagem que asfalto agora subiu. E nós temos. A maioria do serviço está pronto, só falta o asfalto ali e não concluíram. E agora é dinheiro. São 6 anos já de duplicação nisso ali e não está nada pronto. E vai mais do jeito que está indo, vai mais 6 e não sei se está pronto. Entendeu? E o governo tem que liberar mão de dinheiro, porque aqui, ó, é vergonhoso isso aí. Outra coisa, o serviço mal feito, quer dizer, o contrato mal feito que eles fizeram. Tá demorado, tá, né? A gente só espera que isso aí em breve seja solucionado, né? Para que não só em outras localidades, isso aí parece que a gente observa, tá bem adiantado, enquanto nós aqui, o pessoal clama por isso e não, nada se resolve, né? A importância da duplicação, que eu acho, é a amenização dos acidentes, né? A viagem rápida também, né? Por causa, às vezes, a gente acaba passando por certos tipos de corrida que tu tem um certo horário determinado para levar o passageiro até a localidade. E aí, muitas vezes, a gente se depara com caminhões que andam geralmente um colado atrás do outro. Isso aí sempre acaba, né? Aí, o que acaba acontecendo em cima disso? As imprudências de certos motoristas, ocasionando, obviamente, acidentes. Eu acho que é falta de dinheiro, né? Mas a gente precisa muito. A gente que viaja muito daqui para lá, para Mariana, eu vou para Guaíba, coisa. Muito precisa.